mais rápido. Marque um ponto de descida pro seu esquadrão. Você vai guiando. Procurado por Kira. Marcando o CA! Soldado inimigo chegando. Vante inimigo no ar. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Contrato de procurado aceito. Se prepare para o confronto. Vante R hostil no ar. Vante inimigo ativo. Documentação aqui. Solicitando fogo! Alvo marcado! Entendido. Ataque de morteiro chegando. Tem reforços chegando na área. Solicitando voo de reconhecimento! Entendido. Ante na estação. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Cuidado. Ante saindo da AO. Na área. Soldado inimigo chegando. Vante inimigo no ar. Vante inimigo na área. Seu colega está remobilizando. Muito bem.
Mario tá de volta na luta. Bom trabalho. Anti-R hostil ativo. Marcando sua plaqueta. Vai assegurar. Atire em mim, idiota! Inimigo descendo na área. De olho no céu. Sua equipe está na zona segura. Suprimentos aqui. Plantando Claymore! Tem coisa boa aqui. Tem reforços chegando na área. Solicitando voo de reconhecimento! Dinheiro aqui! Liberando munição aqui! Tem uma caixa de munição aliada aqui! Inimigo descendo na AO. Vamos lá. Aí! A gente tá do mesmo lado. Cuidado agora. A insurgência vai acabar. Cuidado, porra! Tô do teu lado. Me acertaram! Gás se aproximando. Tô vendo movimento aqui. Fogo amigo, idiota! Sua equipe está dentro da zona segura. Hostis na área. Vant-R hostil no ar. Mandando distração! Só falta 25. Movimento inimigo! Segundas chances.
suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Cuidado, essa área tá perigosa. Levei um tiro. Drone bomba em ação. Tem blindagem aqui. Movimentação aqui. Tô vendo movimento aqui. Movimentação. Ameaças na área. Casa caminho. Movimento inimigo. Vai pra zona segura agora. Marcando inimigo. Movimentação. Esquece isso. Não se preocupe, só por aqui. É uma lenda mesmo. Mina de distração ativa.